Estamos chegando aqui no nosso ponto de pesca. Coisa mais linda. Só eu e a natureza. Vem chegando os parceiros. Laurindo e Júnior. Bom dia, senhor. Bom dia, tudo bom? Bom dia. Será que vai pegar hoje? Estamos na fé, né? Vamos tentar, o riozão tá bonito, ó. Vamos tentar mais um dia pescar aí, ó. Eu aqui, Laurindo, Júnior Shampoo. Opa, tamo junto. E a pessoa aí, a Opa. Silvana. Vamos tentar mais uma vez aí, gente. Um abraço, pessoal. Vamos ver se pegamos os peixes.